Nesta quarta-feira, 12 de março, o Centro de Ensino Especial 1 de Brasília realizou o primeiro seminário de educação ambiental no contexto do ensino especial. A proposta do seminário é fomentar e disseminar a educação ambiental no ensino especial para o corpo docente e comunidade escolar do Centro de Ensino Especial e das demais escolas públicas do Distrito Federal. O projeto Ser Ecológico, Educação Ambiental no Ensino Especial, ele surgiu com a necessidade de tirar os alunos de dentro da sala, né? Porque os alunos vinham para ficar 5 horas dentro de uma sala de aula e eles queriam o tempo todo estar fora da sala de aula. Então, nós vimos que o nosso espaço é muito grande e por que não levar os alunos para fora da sala de aula, né? Então, nós criamos um ambiente pedagógico, né, dentro desse nosso espaço que já existe aqui na escola, e transformamos esse ambiente num jardim, onde nós fazemos nossas atividades, né, todas voltadas para a educação ambiental, mas todas com foco no currículo, passando os conteúdos. Como? Nós pegamos as flores, contamos quantas pétalas tem essa rosa, essa flor, mostramos para ele a textura das folhas, o aroma, né, a cor, o tamanho, a forma. Então, dentro desse material, desses elementos da natureza, nós passamos todo o conteúdo pedagógico. Esse evento é muito importante porque a partir dele vários outros deverão acontecer, irão acontecer, no sentido de difundir pela rede pública de ensino do Distrito Federal esse trabalho, vamos dizer, de educação ambiental no contexto da educação especial. Agora, essa interface, ela é importante porque todos nós fazemos parte de um todo. Todos nós vivenciamos a natureza. E na medida em que o estudante com deficiência é chamado também para compartilhar com a sociedade essa consciência, isso quer dizer que está havendo inclusão de verdade, onde o nosso principal objetivo é garantir com que todos contribuam e mostrar, acima de tudo, que todos podem contribuir, independente de quem seja, tem responsabilidade social.